ele senta, eu conto a mais uma história. Neste partinho, o rei da capoeira. Angola em Salvador, me ensina, mestre, o que africano lhe ensinou. A capoeira é mandinga, é manha, é malícia, é tudo que a boca come. Deus que me deu, o que eu tenho, foi Deus que me deu. Na roda da capoeira, ha, ha, grande e pequeno sou eu. Eu me chamo Vicente Ferreira Pastinha. Eu nasci pra capoeira, só deixo a capoeira quando eu morrer. Eu amo o jogo da capoeira. E não há outra coisa melhor na minha vida, no resto da minha vida, que seja a capoeira. Em 5 de abril de 1889, nasce em Salvador, filho de um comerciante espanhol e de uma mulata baiana, Vicente Ferreira Pastinha, o Mestre Pastinha. Procure o Mestre Pastinha, ele é o professor. E viva meu mestre! E viva meu mestre!
A minha vida de criança foi um pouquinho amarga. Encontrei um rival, um menino que era rival meu. Então nós entrávamos em luta, travava a luta. E eu apanhava, levava pior. E na janela de uma casa tinha um africano apreciando a minha luta com esse menino. Então, quando eu acabava de brigar, que eu passava, o velho me chamava: meu filho, vem cá. Eu cheguei na janela, ele então me disse: você não pode brigar com aquele menino. Aquele menino é mais ativo do que você. Aquele menino é malandro. E você não pode brigar com aquele menino. Você quer brigar com o menino na raça, mas não pode. O tempo que você vai para casa empinar raia, você vem aqui para me casoar. Então, aceitei o convite do velho e aí pegava me ensinar capoeira. E ginga para aqui, ginga para lá, ginga para aqui, ginga para lá e cai, levanta. Quando ele viu que eu já estava em condições para corresponder ao menino, ele disse: você já pode brigar com o menino. Então saí. Quando eu vinha, a mãe dele via que eu ia passar, gritava: Norato, é ver seu camarada. Menino Puca. E dentro de casa o menino pulava na rua como um satanás. Ele aí pegou a insistir. E na hora que ele insistiu, me passou a mão. Eu saí de baixo. Ele tornou passar a mão em mim, tornou sair de baixo. Ele disse: ah, você está vivo, hein? Aí insistiu a terceira vez, eu aqui rebati a mão dele e aqui sentei os pés. Ele recebeu, caiu. Tornei a sentar o pé nele, tornou a cair. A mãe dele foi e disse: veja se você vai apanhar. Eu digo: vai ver ele apanhar agora. E depois fui aprender a arte marítima, aprendi a música, esgrima, espada, florete, carabina. Fui músico e assim sucessivo. Em 1910 de baixa. Já saí de lá como professor de capoeira. Em 1910. Ei, que navio é esse que chegou agora? É o navio negreiro. Você sabe que a nossa cultura é uma cultura mestiça que resulta da fusão de valores negros, indígenas e brancos. Os brancos, sobretudo latinos e ibéricos, que chegaram aqui nas caravelas das descobertas, os indígenas que estavam e os negros que vieram da África nos navios de escravos, no tráfico infame da escravatura. Os africanos, com a sua vitalidade, a sua força criadora, a sua inventiva, nos salvaram da melancolia portuguesa, os portugueses mais voltados para a morte do que para a vida, os indígenas um pouco parados no tempo, mas o negro era vital. Duas coisas que tiveram importância imensa: o candomblé, por um lado, quer dizer, as religiões negras que vieram da África, os orixás, que chegaram aqui, e aqui se misturaram com o catolicismo, sincretizaram-se com a religião católica, e a capoeira de Angola, né? Oi,
capoeira não nasceu assim, antes podia. Ela teve uma lenta maturação. Mas no final do século XVIII é que a gente começa a sentir realmente a ideia de capoeira. Começa a perceber, até com o próprio nome de capoeira. Eu penso que essa maturação demorou cerca de um século. Quer dizer, a capoeira ela nasceu no Brasil, mas foi gerada por africanos. Então ela é afro-brasileira. Nem africana, nem brasileira. Afro-brasileira. A emoção da capoeira de Angola é engraçado, porque mexe com a nossa formação, né? A capoeira de Angola mexe com a nossa história, mexe com cada um de nós, né? Tá sempre ligado a um processo de libertação do próprio homem, né? Não só como sistema, com relação ao sistema, mas uma libertação com relação a você mesmo, né? A vadiação do jogo de capoeira se desenrola dentro do círculo formado pelos jogadores e pela orquestra ou bateria. Quem comanda a roda é o jogador que toca o berimbau mais grave, chamado gunga. Os jogadores usam principalmente os pés e a cabeça como arma de ataque e a esquiva como arma de defesa. Não há agarramentos. A brincadeira deve fluir livremente até um novo jogador comprar o jogo ou o gunga determinar a mudança de jogadores. Sagrado. Animal. Você tem que tocar ele com o passado para dar força ao quem vai jogar ali. Boa energia. Pastor no céu. Pastor no céu. Porque o seu sapatão pede brimbola, ele tá toda a força tá aí. Você tá com toda a energia, toda a força. Conhecer as leis do ritual, saber brincar, cantar, dançar, ser malicioso, mandingueiro, são qualidades mais importantes do que a simples eficiência marcial dos golpes. Fosse apenas uma luta, ela seria muito mais vulnerável quando exercitada. Então o próprio escravo, para continuar sua prática, teve que dar a ela um caráter duplo. Porque quando o policial chegava numa roda de capoeira, vinha logo a resposta. Não, seu polícia, isso aqui é brincadeira, isso aqui é jogo. A capoeira é negativa. A capoeira nega, a capoeira é positiva, tem verdade. Negativa é fazer que vai e não vai. E na hora que o nego mal espera, o capoeirista vai, entra e ganha. E quando ele vê que perde, ele então deixa a capoeira na negativa pro camarada para depois então ele vir revidar. O capoeirista corre. E ai daquele que correr atrás do capoeirista. E o camarada corre atrás dele, o que é que deu a ele para guardar? Tem alguma coisa na mão dele? O capoeirista corre porque não quer matar. Na década de 30, aparecem as primeiras notícias sobre um grande lutador que desafiava qualquer um que o quisesse enfrentar e a sua nova luta regional baiana, também conhecida como capoeira regional. Chamava-se Manuel dos Reis Machado, o mestre Bimba.
Como diz ele que criou a região, fez a capoeira regional, porque ele estava achando que a capoeira Angola estava muito fraca. Ele aí botou golpe de outras lutas na capoeira e fez a capoeira regional. Se falava muito depreciativamente da capoeira da Angola naquela época. Porque o jogo da Angola era um jogo mais rasteiro, mais manhoso, mas mais rasteiro, menos acrobático, menos vistoso. Então a capoeira regional ganhava mais prestígio aos olhos da sociedade global. Então os angoleiros, como eram chamados assim, eram olhados do alto, só que ele é goleiro, com um certo desprezo, inclusive. É, levou muito tempo assim. Quem criou a regional, o nome regional, chama-se Fernando Lima. Lima era um grande jogador de capoeira. Posteriormente, com Fernando, Bimba desenvolveu uma luta cujo nome luta foi para fugir da polícia. Que nós não podíamos lutar, jogar capoeira, mas podíamos lutar luta regional. Então, essa é a razão do aparelho de luta, do aparecimento da palavra luta. Com a proteção de Juraci Magalhães, levou pela primeira vez, no começo de 30, 32, por aí assim, a capoeira ao palácio. E então criou a política de inoculação da capoeira na classe acadêmica. Ele é como se ele escutasse um pouco o desejo do filho da classe média ali. Qual era o desejo? Era se defender, bater um pouco no colega, brigar, você entendeu? Ele ficava calado. Se ele contasse uma briga, que teve uma briga, ele ficava na dele, ele não dizia nem faça isso nem não. Eu era da turma do Campo da Pólvora e eu era dos porradeiros de lá. E a gente saía, às vezes, o grupo dos capoeiristas de Bimba procurando em quem dar porrada. Quando não achava, me se metia na roda de capoeira dos outros, né? Eu era muito afobado naquela época, não tinha medo de nada. E, então, tinha uma fama aqui na Bahia. Quando chegava, bastava chegar eu e Luiz Vilar, Berereco no lugar, que já corria três. Entendeu? E a gente já saía mesmo procurando briga, era negócio de procurar briga. Para poder mostrar. E aí, no outro dia, corria. A boca pequena, não saía no jornal, mas fulano deu porrada em fulano e então. Claro. Tudo é o fruto daquela noção que nós tínhamos, que a capoeira era bom para briga. A capoeira não é bom para briga, a capoeira é bom para a vida. Então, nós fomos criando golpes cada vez mais violentos. A vingativa não pode ser aplicada, porque ela mata. Mata sempre. Bimba foi recebido pelo presidente Getúlio Vargas, veio ao Rio de Janeiro, fez grandes lutas com grande público, inclusive Bimba com golpes de capoeira derrotou outros lutadores, e Getúlio percebeu essa força da capoeira. Então Getúlio, em 37, baixa um decreto tirando a capoeira do Código Penal. Quem gosta disso? Eu não gosto. Mas, para entrar no supapo, não precisa aprender capoeira, entra no supapo, apanha ou dá, enfim, né? Mas como coisa bonita e muito boa para a saúde também, é capoeira Angola. Uma coisa com harmonia, com uma beleza de movimentos, né? E sem querer massacrar o outro. Pastinha dizia: a capoeira é amorosa, não é perversa. A capoeira é mandinga de escravo em ânsia de liberdade. Um hábito cortês que criamos dentro de nós. Uma coisa vagabunda. Meu papagaio morreu na enchente da maré. No Jigibirra, tinha uma mão, um grupo de capoeiristas, só tinha mestre, os maiores mestres daqui da Bahia. O ABR me convidou para eu ir assistir ele jogar um dia de domingo. Quando eu cheguei lá, procurou o dono da capoeira, que era um amorzinho, era um guarda civil. Colou o amorzinho apertado da minha mão, foi e me entregou a capoeira para eu tomar conta. A gente birra, tá entendendo?
ela é, que era uma, que a gente tem que entender assim, que era uma coisa de, da nata dos capoeiristas, do baiano, quer dizer, na hora que o Pastinha chega, ele, é evidente que ele é reconhecido por uma tradição que ele tinha. É entregue a ele essa missão, a ele, porque ele tem essa visão de organização da capoeira, tá compreendendo? Ele é a reação da capoeira Angola à coisa da cada vez mais crescente da regional. Ele quis fazer da capoeira uma coisa decente, uma espécie de esporte. E o pessoal estava travestido de uma espécie de maiô de futebol, o que dava um caráter completamente diferente à capoeira, que antes era mais uma coisa de malandros. Em sua academia, Mestre Pastinha adotou um uniforme com as cores de seu time de coração, onde treinou quando rapaz. O preto e amarelo do glorioso Esporte Clube Ipiranga, o mais querido da Bahia. Ele fazia aqueles desenhos, ele gostava muito de fazer os panos lá para a academia, né? Com os golpes, entendeu? O capoeira, a mãe fazia os versos dele. Em maio de 1955, o Centro Esportivo de Capoeira Angola irá para seu endereço mais famoso. Num casarão amarelo da Praça do Pelourinho, número 19, hoje restaurante do Senac. Pastinha já havia completado 66 anos de idade. Era aqui onde era desenvolvido todo o trabalho de Vicente Ferreira Pastinha. Para mim, esse espaço me deixa muitas recordações, marcou minha vida para todos os infinitos e para todo o tempo. Só deixo de ter ele na mente quando Deus mandar me chamar desse mundo para o outro. Ele era um homem pequenininho, não era alto, ágil como um gato, eu me lembro de tê-lo visto brincar, jogar capoeira, quer dizer, numa daquelas coisas de tarde de sábado e de domingo que se reunia na escola, mestres e alunos, num hábito tão importante, tão belo, eu diria, em que alunos e mestres, homens de todas as classes, inclusive, se juntavam para brincar a brincadeira, ao som dos atabaques, cantar as cantigas, geral cantigas de escravos, né? Ainda estavam vivos Valdemar da Paixão, Noronha, Maré, Livino, Traíra, entre outros. O centro era uma escola de mestres que transmitia o ensinamento da tradição dos angoleiros. Muita gente frequentava. Isso aqui era uma casa que só vivia cheia. Às vezes, enchia de um jeito que para se puxar aula tinha que se botar turmas, etapas. Uma nova geração se misturou com os velhos mestres de Angola que frequentavam a escola. Foram alunos do mestre, entre outros tantos, Curió, Albertino, Natividade, Gildo Alfinete, Valdomiro, Paulo Satanás e os dois Joões, João Pequeno e João Grande. Ei, canarinho da Alemanha, que matou meu curió. Canarinho da Alemanha, que matou meu curió.
quando eu cheguei no Mestre Passinho, já era capoeirista, já. Que quando ele passou a ensinar, ele me botou logo como trenel. Quer dizer, trenel é aquela pessoa que vai treinar os alunos novos que vão chegando, né? Um dia domingo eu cheguei na roça do Lobo, vi lá uma roda de gente com os pauzinhos. Eu encostei. Eu tenho um senhor por nome Barbosa. Que dança é essa? Ele disse, é capoeira. Eu digo, é que o menino falou, que é dança de Diego Nagô. Aí onde é que você aprende? Ele fala com o João Pequeno, que ele leva lá. Ele o João Pequeno me levou lá em Brota, com o Mestre Partinha. Aí eu entrei pra capoeira, em 1950. O velhinho, pensei que não tinha nada, não sabia nada. E o João, porque me olhou para ela, disse, esse velhinho não sabe nada. Era muito bom de capoeira também. É, bom. Tem dos capoeiristas antigos, do tempo dele, o mais novo de que ele, que ele era o mais velho do grupo, não tinha nenhum que chegasse no... que pulasse na frente dele, não. Ele não era violento e ele combatia muito a violência. E ele dizia que capoeira não era violência. A capoeira era arte, dança, mandinga, malícia, filosofia, educação, cultura. E na hora da dor, era que ela passava assim, uma luta perigosíssima. O capoeirista, para bater no seu adversário, ele não precisa encostar o pé. Ele deve ter o seu corpo freado, manejado, para ele levar o pé, viu que o adversário não se defendeu, antes do pé encostar, ele freia o pé. Porque quem está de parte vê, ele não bateu porque não quis, então não precisa dar pancada. Para bater, não precisa dar pancada no adversário. O outro disse, o ser é o seguinte, você tem que fazer capoeira, os alunos seus, você não pode bater em aluno nenhum. Respeitar os alunos, me respeitar também. Vamos vadiar, vamos brincar, vamos treinar, vamos praticar capoeira Angola. É isso. É meio que eu estou brincando com uma criança, capoeira Angola. Eu estou brincando com uma criança. Vamos brincar, brincadeira. Aí não pode perder. Cadeira no chão, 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 me furibou, cadeira no chão, me furibou, cadeira.
Eu tive a sorte de conhecer Pastinha quando eu era repórter da revista Realidade, né? E eles me mandaram fazer uma série de entrevistas na Bahia. Eu comecei a perceber que havia alguma coisa que deixava todo mundo espantado, encantado, emocionado. Muitas pessoas ficavam emocionadas vendo as coisas que ele fazia, que eu achava lindo, mas não sabia o valor daquilo. O próprio Bimba, quando eu falei com o Bimba, ele se referiu ao Pastinha também com uma admiração enorme. E era uma espécie de mito na cidade de Salvador, a figura de Pastinha. Também tinha a maior atração dele, era quando ele estava para graça. Ele se fingia de bêbado. Começava a jogar cambaleando, né? E a pessoa ia atrás da carreira dele, aí sobrava. Da capoeira é a mãe da observação. É o estado de zen. Existe um transe de capoeira, como existe o transe de candomblé. O capoeirista não sabe o que ele está fazendo. Os dois sabem. Os dois são um só. Em 1966, Mestre Pastinha realizou um dos seus maiores sonhos: conhecer a África. Pastinha já foi à África a mostrar a capoeira do Brasil. Mas Mestre Pastinha, lá no Senegal, ele não jogou, porque ele já estava com problema nas vistas, não estava enxergando bem, entendeu? Ele tinha tido uma trombose aqui, aí ele passou mal. Aí teve que ir para o hospital, aí teve esse derrame, aí ficou, já tinha um problema na vista e atingiu. Entendeu? A vista dele agora já tinha mais de 79 anos, né? Sou uma pessoa muito sensível à grandeza humana, sabe? E a grandeza de Pastinha me comove profundamente. Quando estive com ele nessa época, ele já estava completamente cego. E ele lutava, ele fazia o jogo de capoeira e ninguém chegava perto. Às vezes eu pensava que era respeito ao mestre, né? Depois eu conversei com o João Grande e João Pequeno e eles disseram: não, ninguém chega porque leva. Se passar de um certo limite, leva. E ele avisa. Ele avisa, né? Vocês, eu não estou enxergando. Agora eu percebo. E se eu perceber que está muito próximo de mim, eu revido. Na mandinga não foi bobo, não, viu? Agora, para eu dizer, para eu contar assim, eu não vou contar nada, porque se eu contar, fica uma coisa muito longa e parece que eu estou no céu. Cidade de Assunção. Capoeira era Pastinha, era a própria capoeira. E ele tinha uma consciência disso muito grande. Ele escreveu um livro. Ele foi não apenas um homem que praticou a capoeira, ele foi um teórico da capoeira e da dignidade da capoeira. Ele achava que um capoeirista ia ser um homem digno, honrado, decente. Para o público, ele comandava bem. Tanto assim que ele era frequentado por centenas de pessoas. Quando chegava navio, quando tinha exibição. Fora disso, quando chegava a certas embaixadas, que a Contique mandava, o pessoal do Oxumaré, quando estava na nativa, enchia a casa, dava 2 shows por dia. O turismo trazia dinheiro, dólares, para uma atividade escassa de meios de sustentação econômica. Na medida em que a concorrência foi se acirrando, o jogo às vezes se tornou sujo. E nele, Pastinha, já cego, teve suas qualidades como capoeirista questionadas. Seu passado contestado, sua condição de mestre minimizada à de um tomador de conta de roda. Mestre
Rosto de Pastinha é uma invenção da mídia, de seu amigo Jorge Amado, que lhe arrumou até uma pensão de 3 salários mínimos junto à prefeitura. Despeitados, assim mestre Pastinha contra-atacou seus acusadores. Quem pode dizer que Pastinha não é mestre? Sou capoeirista com a permissão dos que são conhecedores desta arte de luta e de dança. Quem o pode negar diante do povo em geral? Acelerei-me, porque o povo assim o quis. Não se engane, a capoeira Angola é a capoeira do Brasil. Onde corre muito dinheiro, não tem sinceridade, que é o dinheiro que fala mais alto. E a cultura deixa de ser conservada justamente por isso. É o comércio, eles estão comercializando. Eles não estão preocupando em dar continuidade àquilo que é nosso, àquilo que os nossos antecipados deixou. Eu tive o prazer de alcançar os meus antecipados, tirar a melhor roupa que tinha dentro do baú e jogava capoeira, se distraía, dava risada, fazia os outros também dar risada. A minha mensagem para essas pessoas que são leigos e que olha a capoeira pelas esquerdas e que não dá valor àquilo que é nosso. Eu vejo essas pessoas assim que não amam nem a si próprio. Aí vai a minha mensagem para essas pessoas, que acorde para a vida, que a capoeira é uma vida. É uma relíquia. É o dia a dia do nosso corpo, da nossa mente, do nosso desenvolvimento. Desde o fio do cabelo até o último ossos que a gente tem. Porque quando a gente faz capoeira, a gente vive mais. Depois de 18 anos de atividade, Pastinha sofre novo golpe. Perde sua academia no Pelourinho 19. Meu amigo, a saída daqui foi uma saída até drástica. Porque nos enganaram. Falaram com o mestre Pastinha que ia tirar ele daqui pelos dias para fazer uma reforma. E depois entregar a Academia de Mestre Pastinha, só tem que isso não aconteceu. Deram foi o espaço ao Senai. E por muito sacrifício, deram a academia na Ladeira do Ferrão, que era antiga, desculpe essa expressão, Ladeira do Mijo. Foi quando ele, com aquele impacto, ele apiorou. E foi aí que ele veio a piorar. Mas não foi só Mestre Pastinha que teve dificuldades. Mestre Bimba também sofreu no fim de sua vida. A regional se tornou muito popular, mas depois, quando começaram a abrir essas academias de karatê, aí ela foi perdendo também a importância. Judô, karatê, entendeu? Aí ela foi também perdendo também. Aí foi quando um aluno de Bimba resolveu levá-lo para Goiás, onde ele morreu lá. E assim vem decorrendo a capoeira que aí está, e mestre Pastinha encurralado, desprezado, conforme está o mestre Bimba, como aconteceu com o mestre Bimba. Hoje ele foi embora. A capoeira está aí. Eu gostaria de dizer uma palavra em relação a Romélia, a mulher dele, a última mulher dele. Ela foi uma mulher admirável que o acompanhou, susteve durante a fase triste, cruel da vida dele, quando ele sofreu, não tinha dinheiro, não tinha como viver, passava as maiores de necessidade naquele quartinho ali da rua Alfredo Brito, no Pelourinho. Pastinha? Pastinha? É. O que é que tá sentindo agora? Nada. Hein?
absolutamente nada. Tô bem, graças a Deus. Yeah! Eu já ando enjoado, ai meu Deus, de viver aqui na terra. Eu já ando enjoado, ai meu Deus, de viver aqui na terra. Ó mamãe, eu vou pra lua, falei com minha mulher. Numa sexta-feira, 13, no mês de novembro de 1981, no abrigo Dom Pedro II, na Bahia, morre Vicente Ferreira Pastinha, para a tristeza da capoeira e do Brasil. Pastinha morreu ontem, teve gente que chorou. Pastinha morreu ontem, teve gente que chorou. Roda da capoeira, ele era professor, um mestre classificado. Jogava capoeira, capoeira de Angola, capoeira de Angola, que mestre de Nidito. Quando ele morreu, mandaram um caixão de indigente. De indigente. Eu devolvi, cheguei na decorativa, tomei um caixão, que ele não merecia aquele caixão. E sentei no tabuleiro, paguei todo. Graças a Deus, vendi a carajé. Isto que eu pagava a funerária. A capoeira tem para mostrar para o Brasil, mas o Brasil não tem nada para mostrar para a capoeira. Como eu fui num debate e que eles disseram que o camarada para ensinar uma capoeira na universidade tinha que ter um curso de professor de educação física e tinha que ser universitário. E eu debati. Porque eles dizem que eu sou analfabeto. Eu sou analfabeto, posso ser analfabeto na leitura. Mas na capoeira, quando vim discutir comigo, se segure, porque eu não ando com o livro na mão, não. O livro apaga, e aqui não, apaga só quando eu morrer. Porque eu tenho aqui dentro da mente. A gente, para conseguir alguma coisa, a gente tem que partir, sair daqui, ir para outro state. Porque aqui a gente não consegue nada. Antes mundo era pequeno, porque terra era grande. Hoje mundo é muito grande, porque terra é pequena. Do tamanho da antena parabólica, camará. E volta do mundo, camará. E mundo da volta, camará. Hoje, mestre João Grande joga e ensina capoeira Angola em Nova York, nos Estados Unidos. Nas paredes, fotos com o prefeito, diplomas, títulos, demonstram o respeito de outro país pela sua cultura e conhecimento, algo bem diferente do que acontece no Brasil.
o capoeirista dá muita glória à cultura, à Bahia, ao Brasil e ao mundo, e é esquecido. Como o finado Pastinha morreu amigo, o finado Valdemar morreu amigo, e agora o último finado Bobó morreu na lástima. E aqui em Nova York o senhor está tendo um reconhecimento? Ah, muito bem. Graças a Deus aqui estou renovando de novo. Aqui estou nascendo de novo, estou nascendo. Eu lá estava morrendo. Estava no imposto, estava de dia à noite lá no imposto de gasolina. Aqui estou nascendo de novo, estou nascendo de novo, cresce devagarzinho. Assim. Tchau, Oliveira dos Santos, para o Power Investor de Lima, do State of New Jersey, e for the trustees of Salacala. I hereby confer on you the degree Doctor of Humane Letters, Honoris Causa, with all the rights, duties. Em 15 de maio de 1995, Mestre João Grande recebe o título de doutor honoris causa da Universidade do Uppsala em New Jersey. A Pirangola é um grupo terrestre. Tudo sai da... Tudo que isso na terra faz na capoeira. O mar... Aí, rolei. Um poste. Tu vem sacudir ele. E faz movimento da capoeira. Você vê uma galinha que está aí pulando, como é que a galinha faz? Uma galinha, tem um que está de galinha. A galinha sai de manhã do pulo que ela faz, pulando. Bode, boi, tudo, sai da espinosa. No Brasil, a luta de Pastinha também não foi em vão. No Rio de Janeiro, Mestre Moraes, aluno de João Grande, forma novos representantes da Escola de Pensamento de Pastinha. Os mestres Neco, Braga, Zé Carlos, Marco Aurélio e o grupo de capoeira Angola Pelourinho. Na Bahia, Curió, João Pequeno, seus alunos e muitos outros estão em atividade. Suas academias e escolas são o berço de novos angoleiros. E Pastinha é memória viva em cada um deles. A capoeira é hoje o esporte da vida. Mas nós não devemos pensar em Pastinha com tristeza, devemos pensar em Pastinha com alegria. Porque ele representou a alegria do povo. Ele representou a força do povo, a coragem, a luta. A invencibilidade do povo. É assim que eu vejo, que penso nele. Mas é preciso que se dê a volta por cima e se tenta meu nome nas artérias da Bahia, daqueles que construíram a nossa cultura popular. Quando eu penso em Pastinha, eu penso em uma infinidade de pessoas que eu conheci. Martiniano Eliseu do Bonfim, um grande babalaô da Bahia. Penso em Mãe Senhora, Menininha. Penso em tanta gente que nos ensinou o que é a vida. Porque cultura é vida. E é com o povo que a gente aprende a vida
de que a gente se faz realmente culto. Thank you.